Oi galera, essa semana MC Daniel e Mel Maia anunciaram que terminaram o namoro e desde então várias pessoas ficaram querendo saber o motivo. Algumas pessoas acham que ele demonstrava mais amor por Mel Maia do que ela por ele, outras acham que tinham muitos amigos sempre perto e isso atrapalhava o relacionamento, outras pessoas acham que é porque os dois são muito ciumentos e também tem a galera que acha que foi por causa de traição, principalmente por parte dele. MC Daniel participou do podcast Pod Delas ontem, um dia após anunciar o fim do namoro, e falou sobre as especulações de que ele teria traído Mel Maia. MC Daniel negou essas especulações, dizendo que não seria capaz de trair ninguém, que traição é falta de caráter e que quando as pessoas falam que ele traiu, ele se incomoda muito, porque isso fere sua honra como homem. As palavras de MC Daniel foram as seguintes, abre aspas, "Eu não sou capaz de trair ninguém. Eu fui criado de uma forma que isso, pra mim, é falta de caráter. Eu ficava bravo quando saía algo do tipo, Daniel fez algo. Me incomodavam mentiras que feriam minha honra como homem, minha educação. Quem sou eu pra minha família, meus amigos? Se eu tenho um relacionamento ou não, eu acho isso muito errado. Uma pessoa que é capaz de trair uma pessoa que dorme junto é capaz de trair qualquer pessoa." Fecha aspas. Após essas falas de MC Daniel viralizarem, a web apontou uma indireta de Mel Maia como se o que MC Daniel tivesse dito fosse mentira. Mel Maia postou uma foto de um meme com a palavra mude, que significa meu humor atual, e na foto aparece uma mulher com uma cara tipo de deboche. Essa história de Mel viralizou, com várias pessoas apontando que seria uma indireta para MC Daniel, e ele mesmo se pronunciou e disse que não foi uma indireta para ele. Diante de tanta repercussão, Mel Maia apagou o story. Deixa aqui nos comentários se vocês shippavam esse casal e te espero no próximo vídeo. Bye!